Olá, o Pensando Bem está no ar e o tema de hoje é o sistema de abastecimento de água no Pará. Para falar sobre esse assunto, nós temos dois convidados super especiais. Vamos falar com a Cristiane Gonçalves, que é mestre em recursos hídricos pela UFPA. Bem-vinda, Cristiane. E Luciano Dias, que é o presidente da Companhia de Saneamento do Pará. Então, Luciano, muito bem-vindo. Obrigado pelo convite. O Pensando Bem tem como objetivo de levar bater um papo com a comunidade, com a população no geral, e ser um instrumento também didático. A gente queria logo começar sabendo o que é a COSAPA, o que é a Companhia de Saneamento do Pará. Bom, a Companhia de Saneamento do Pará, ela é um órgão que, instituído como COSAMPA, criado em 1970, já fará em novembro deste ano 45 anos, mas é originária, derivada, melhor dizendo, de outros órgãos de abastecimento de água no estado, que já tem mais de 100 anos de história. Hoje nós contamos com um quadro de cerca de 1.400 funcionários, e, além disso, temos alguns estagiários, temos aprendizes que se formam com a gente, tem uma formação profissional com a gente. Nós atuamos em 56 municípios do estado do Pará, nas zonas urbanas desses 56 municípios, e em alguns deles atuamos em comunidades rurais também. Então, nós temos uma companhia voltada ao saneamento. E o desafio é muito grande quando se fala em saneamento no Brasil. Hoje, os olhos para o saneamento estão, digamos, arregalados no Brasil todo, tanto sob o ponto de vista da crise hídrica que se vive em uma parte do Brasil. Nós ainda, sempre digo isso, faço a ressalva, não sofremos com esse tipo de situação, mas sobretudo com relação ao esgotamento sanitário, que é a situação, vendo o Brasil como um todo, é muito mais grave do que o próprio abastecimento de água. Então nós temos um desafio muito grande de levar o abastecimento de água à universalização, conforme preconiza a legislação federal, e fazer isso também com o saneamento básico, que é o esgotamento sanitário, que é uma tarefa ainda mais árdua, porque os índices são muito menores do que... Em especial na nossa realidade, né, Luciano? Especialmente num estado como o Pará. Porque, veja, eu sou um crítico das políticas públicas que são elaboradas para o Brasil, mas não olham os desiguais de maneira desigual, entendeu? Então, o princípio da igualdade não é aplicado na sua essência, onde você deve tratar os iguais de maneira igual e os desiguais de maneira desigual. O Pará tem uma realidade muito diferente da maioria ou de todos os outros estados do Brasil, né? O Pará tem uma dimensão geográfica absolutamente grande, continental, e ele tem regiões do estado que não se comunicam com os centros urbanos, né, os maiores aglomerados urbanos, e tem algumas características muito peculiares, como a região do Marajó, oeste do Pará, seja em dimensão territorial desses municípios, seja a localização geográfica deles, seja o modo do ecossistema, do bioma que ele está instalado, que prejudica muito a situação, tanto do abastecimento de água, prejudica a questão do esgotamento sanitário, como prejudica também, tratando de outro tema, os resíduos sólidos, por exemplo, né? Então, são situações muito diferentes onde as políticas não são adaptadas para isso. Você cria uma matriz brasileira e ela deve ser implantado em todos os municípios do Brasil, por mais diferentes que eles sejam. Isso é um prejuízo. É um desafio, né? É um desafio. Cristiane Gonçalves, quando você fala de abastecimento de água, como é que a academia se comporta? Qual é o material que a academia produz para refletir acerca dessa questão? Bom, a academia ela tem, ao longo dos anos, buscado, né, desenvolver algumas pesquisas nesse sentido para poder estar contribuindo com a sociedade da melhor forma possível. Nós temos uma dificuldade muito grande na região insular. Nós temos muitas ilhas no entorno de Belém. E não é uma alternativa barata, tem um custo muito elevado implantar um sistema de abastecimento de água nessas localidades. Imagina eu levar uma adutora, atravessar o rio Guamá. Isso é improvável, né? Nós temos a questão do abastecimento subterrâneo. Nós poderíamos estar partindo para esse lado. Uma curiosidade de quem tem mais proximidade
da água tem a dificuldade de ter água tratada. Sim, sim. Mas por quê? São ilhas, ou seja, são envoltas por água, mas a questão da qualidade impede esse consumo, né? Sim. Nós fizemos muitas análises, nós fizemos 16 campanhas e a água desses rios estão totalmente contaminadas mesmo, né? Bem complicado para uso potável. Não dá para fazer o consumo direto como eles fazem, né? A maioria das pessoas, segundo a pesquisa que foi desenvolvida, não faziam tratamento algum, faziam o consumo direto. E aí vem as doenças, né? E aí o gasto público com a questão de saúde pública mesmo, né? Então, toda uma aplicação. Agora eu fiquei curioso, doutor Luciano. O senhor fala que a COSAMPA, ela acompanha 56 municípios, está presente, atende 56 municípios. Nós temos 144. Como é que fica o sistema de abastecimento nesses outros municípios? Veja, você tem que olhar pelo seguinte ângulo. O titular do serviço é o município. O titular, o dono do serviço, o dono do abastecimento de água é o município. A COSAMPA recebe, ela é contratada, recebe uma concessão para tocar o abastecimento de água nesses municípios. E dos 144, apenas 56 optaram por essa contratação, essa concessão, né? O que nós temos hoje em vigor é o contrato de programa. Então, apenas 56 municípios entenderam que deveriam buscar o apoio da Companhia de Saneamento do Pará para atuar no abastecimento de água e tratamento sanitário de seus municípios. Os demais entenderam que eles próprios deveriam cuidar do seu sistema de água e, em alguns casos, outorgá-lo à iniciativa privada. Então, é uma decisão municipal. Nós fazemos a política, nós procuramos os municípios. Existem alguns municípios que já estão conversando com a gente para que a gente assuma os sistemas de água deles. Mas é uma decisão do município, não é uma decisão do Estado nem da COSAMPA. A gente poderia citar algum exemplo de um sistema de abastecimento de um município? Nós temos a SAEB em Belém, né? A SAEB em Belém atua na região das ilhas, né, de Mosqueiro, uma parte de Mosqueiro e Icoaraci. E, por exemplo, o município de Xinguara é um município abastecido por uma concessionária de serviço privado. O município de Paragominas é o próprio município que gere, ele tem uma autarquia municipal que gere o sistema de água. O município de Tucuruí também tem uma autarquia que gere o sistema de água do município. Parauapebas também é dona do seu próprio serviço, também por meio de uma autarquia municipal. Então, os municípios que não têm a atuação da COSAMPA, eles ou fomentam um ente municipal, criam uma autarquia para cuidar do seu sistema de abastecimento de água, ou delegam esse serviço a um terceiro. Ele pergunta, é caro o sistema esse sistema de abastecimento? Tem um custo muito grande? Sem dúvida nenhuma. Hoje eu diria para você que o nosso custo é maior do que a nossa despesa. Justamente porque, só para você ter um parâmetro, nós somos o maior consumidor de energia elétrica do Estado, a COSAMPA. Não tem nenhuma empresa no Estado que consome mais energia elétrica do que a COSAMPA. Nós somos donos de uma conta de energia que hoje está na casa de 5,5 milhões de reais. Em janeiro de 2014, essa conta era 3,7 milhões. Então nós temos um acréscimo de quase 2 milhões de reais em um ano. Então a despesa que se tem com produtos químicos, pessoal, serviços de uma maneira geral e energia elétrica, ela é altíssima, principalmente comparando com a nossa tarifa, que é a menor do Brasil. O consumo de energia vem das bombas? Sim, exatamente. O sistema todo opera por meio de energia elétrica, né? Por meio de bombas, seja a captação superficial, quando você capta de rios e lagos, como é o caso de Belém, por exemplo, que você capta do rio Guamá, que dá suporte ao abastecimento dos lagos Água Preta e Bolonha, que também é captado por meio de bombas. Quando você faz captação subterrânea, que você capta do lençol, você também tem bombas submersas que retiram e trazem água para reservação e tratamento. Aonde a COSAMPA não é responsável pelo abastecimento? No caso desses municípios que o senhor falou, quem faz a arrecadação? É aquela própria comunidade? A própria comunidade, o próprio município. E aí você tem que fazer uma ressalva do seguinte, de uma cultura que é instalada no Estado, eu diria para você aí que na maioria dos municípios do Estado, que é a cultura do não pagamento de água, né? Então você
Eu já presenciei isso, de campanhas políticas serem feitas com a promessa de que eu ganhando, ninguém paga água. Então, e custa caro, alguém tem que pagar essa conta. É, então, assim, se a cultura é de não pagamento, eu diria para você que uma parte desses municípios que hoje conversam conosco para que a gente assuma, já entenderam que não tem condição de tocar um sistema gratuitamente. Considerando que a água se trata de um bem comum, vocês cobram então pelo tratamento dessa água, não é pela água em si, como é que é? Veja só, nós não podemos, o tratamento que é dado tem que ser um tratamento híbrido. Claro que nós estamos lidando com o bem da vida, um bem que é absolutamente essencial, né? E nós temos que tratá-lo, sim, como algo de direito da população. Não é simplesmente uma mercadoria que você coloca na prateleira, vem quem quer comprar, porque todo mundo precisa dessa mercadoria. Mas, de outro lado, nós temos que fazer uma política de mercado também para a sustentabilidade do próprio sistema. Entendeu? Então, hoje nós temos ações efetivas quanto à cobrança de débitos, quanto à melhoria das condições de negociação para a própria companhia, para que nós nos tornamos autossuficientes, entendeu? E possamos, a partir disso, oferecer um serviço de qualidade. Ok, eu queria perguntar para a Cristiane Gonçalves, como é que se dá esse diálogo da academia com a COSAMP e com essas outras companhias de abastecimento? Há uma contribuição para a pesquisa, para que possa refletir, inclusive, sobre as questões levantadas pelo Dr. Luciano? Olha, na verdade, essa aproximação ela vem ocorrendo, né, de pouco tempo para cá. Não existia muito essa interação. Né, havia um distanciamento entre cada um essas companhias e a academia. Sim, sim. Mas, de uns 2 anos para cá, isso vem ocorrendo sim. Né? Hoje, a UFPA ela tem um grupo de que trabalha a questão da água da chuva, eles estão buscando fortalecimento aqui no estado dessa questão. Até porque é necessário, é muita água desperdiçada. Se chove muito aqui, né? Nós já estamos num período que já deveria ter sanado, né, as chuvas. Toda a água de maio caiu 3 dias atrás. Então, mas assim, não só com a COSAMPA, mas outras secretarias, outras instituições, porque tem que se fortalecer para que a gente consiga levar, né, essa questão para mais locais, para os municípios com mais dificuldades, para as regiões que são inacessíveis. Tem região que só se chega via fluvial, né? Tem uma dificuldade muito grande. Então, a academia sozinha não consegue chegar a lugar nenhum. Então, tem que se buscar assim, essas parcerias. Nas ilhas. Você falava das ilhas e também acho que é um campo de pesquisa teu. Uhum. Como é que eles fazem para se abastecer de água tratada? Sim. Em 2008, foi iniciado lá a pesquisa. Foi verificado Ilha Grande, Ilha Murutucu, Maracujá, que o abastecimento era feito através do rio, né? Grande parte da população se abastecia diretamente da água do rio. Outros iam buscar água de uma cacimba, né? Que eles diziam água subterrânea, água boa, uma água limpa, né? Eles viam aquela água transparente, então água boa para consumo. Depois a gente foi ver que não era tão limpa assim. Nós conseguimos verificar que a qualidade bacteriológica está totalmente comprometida, com um nível muito elevado de coliformes totais e Escherichia coli. Né? Foram feitas. São micro-organismos, né? E a Escherichia coli patogênico, né? Sim. Não é imprópria para consumo. Né? Consumo. E outras pessoas vêm de barco, compram em Belém, né? Engraçado que essa questão lá do... Belém? Sim. É, água. Agora eu não sei te dizer o ponto, mas eles compravam em reservatórios de 20 litros. Você sabe que a Arquidiocese tem um projeto de aproveitamento, de captação de água da chuva. Sim. Nas ilhas. Sim, você sim, eu conheci. Projeto? Inclusive, o projeto Dom Alberto Câmara, né, a gente conheceu em 2008, ele já havia sido desinstalado porque não houve manutenção. Não houve manutenção, né? Era uma cisterna. Mas assim, imagina só você, uma cisterna em alvenaria foi alocada no meio de uma região alagada, onde o ponto de saída de água, algumas épocas, era afogada pela água que subia.
né, a água sobe, né, na terra, então aquela região e acabava contaminando. Primeiro porque a água captada de um telhado inapropriado, um telhado velho, que não havia manutenção há muito tempo, e não havia também o descarte da primeira água, porque é necessário descartar, porque a água vem, lava o telhado, então é necessário se fazer esse descarte primeiro. E aí também não havia tratamento, mas as pessoas utilizavam daquela água. Né? E por conta dessas questões todas, foi desinstalado o projeto e estão lá as cisternas. Tem uma localizada na Ilha Grande, são essas cisternas de 10 mil litros, e uma no Igarapé Piriquitaquara. Né? Estão em desuso hoje, infelizmente. Falta de manutenção mesmo. O povo dá um jeito, né? Pra ir. Agora tem uma situação que é muito comum, parece muito simples. A gente às vezes abre a torneira, vem toda aquela água enferrujada. Né? Por quê, Luciano? Qual é esse fenômeno? O fenômeno é o ferro. O fenômeno é o ferro. Veja, isso você tem muitos problemas em várias das regiões do estado onde você faz a captação subterrânea de água. Captação superficial você não tem problema com ferro, com ferrosidade, mas a captação subterrânea, em alguns pontos sim. Não são todos, alguns são desprovidos de ferro, mas uma boa parte sim. Nisso, para que você elimine o ferro, você tem que passar por um tratamento. A aeração, que é o tratamento já... Se você tem outros tratamentos, mas um tratamento tradicional é a aeração. É um tipo de sistema onde você expõe a água a um processo, digamos, natural de passar por um elemento ferroso, onde esse ferro vai saindo até você eliminá-lo completamente. E em alguns pontos isso não é possível fazer, a gente não tem o tratamento adequado para isso ainda, em alguns pontos da cidade, entendeu? É um reconhecimento que a gente faz, porque é fato realmente. Mas a gente busca, principalmente aqui em Belém, principalmente na área de expansão do Augusto Montenegro, nós temos esse problema, em alguns pontos. Não são todos, mas nós temos. Okay. A gente vai, agora a conversa está muito boa, mas a gente vai intervalo, um apoio cultural e voltamos, continuando falando sobre sistema de abastecimento de água no Pará. Fique ligado no Pensando Bem. Voltamos mais ao segundo bloco do Pensando Bem, falando sobre sistema de abastecimento de água. Cris Gonçalves, perguntava ao doutor Luciano sobre essa questão dessa água que sai com a coloração amarela e qual é a consequência de alguém que consome uma água dessa? Ao longo do tempo, esse consumo ele pode trazer diversos problemas de saúde mesmo, né? E o tratamento para essa questão da água com ferro, ele é um tratamento também não é muito, muito barato, né? Tem que ter aeração, tem que haver aeração. E foram identificados aqui mesmo, estava falando com o doutor Luciano, que já fizeram tentativas de instalar a captação de água subterrânea nessas ilhas e não houve sucesso pela questão do ferro, né? Havia aflorou uma quantidade muito grande. A própria FPA faz captação, mas o poço lá é mais de 500 metros, é muito profundo, né? É um absurdo. E nas ilhas, poços de 100 metros, 160 metros também não conseguiram captar água de boa qualidade. E aí, por essa questão, voltou para o uso da água superficial, né? Que é a água que está lá disponível para todo mundo, né? É muito simples pegar o seu baldezinho, descer a ponte e pegar aquela água. Isso, a gente principalmente se refere à água para o consumo, né? Porque para outros fins é só... Não, a relação da população ribeirinha com o rio é uma relação muito forte, né? Serve como transporte, é lazer, é paisagismo, é também para o consumo. O consumo, a vida, né? A manutenção da vida deles. E para todos os fins, consome para tudo. Vamos falar aquilo que mexe com o bolso da população. Pesquisa do Ministério da Cidade apontava que o Pará é o penúltimo estado com a menor taxa de energia. Você diz que a nossa taxa por metro cúbico seria 1,64, das mais baratas do Brasil. Essa informação se confirma ou temos alguma novidade, doutor Luciano? Olha, não é novidade, mas também não se confirma. Por quê? Nós praticamos a menor tarifa do Brasil hoje. Tá, tem que atualizar a pesquisa. A menor tarifa, Metro nós cúbico? Cobramos R$1,40 por metro cúbico. Então reduziu o preço, até caiu. Não reduziu o preço. A informação do Ministério das Cidades é que não é correta.
Então, hoje nós pagamos a menor tarifa do Brasil. A menor tarifa do Brasil. Se você considerar que 10 metros cúbicos, que seria assim, o mínimo de consumo, você paga R$ 14,00, nós ainda temos a tarifa social que chega a R$ 9,00, diminui para R$ 9,00. Então, com a tarifa como está, é muito difícil você fazer algumas ações que seriam da natureza da companhia. Melhoramento de sistema, a autossuficiência, você ter condições efetivas de equilibrar as suas contas e com a sua arrecadação você pagar todos os seus compromissos. Então, existe, obviamente, uma coisa que nós estamos estudando para propor às agências de regulação um início de reequilíbrio dessa tarifa. É evidente que nós estamos sem qualquer reajuste desde o ano de 2008, onde aconteceu o último, portanto há 7 anos, que você não vai conseguir e nem vai ter a ousadia de praticar um reequilíbrio total dessa tarifa num único momento. Então, Luciano, a questão dessa tarifa, né? A gente sabe que é insustentável. Sim. Vocês têm um custo muito grande para tratar essa água, né? Para disponibilizar para a população uma água de qualidade. Mas aí existe o não pagamento, né? Mas caso a população consumidora pagasse, esse valor dessa tarifa seria o suficiente para fazer esse equilíbrio? Não. Aproveitando a pergunta da Cris, obrigado pela introdução. Existe também uma tarifa social, né? Seria muito interessante a gente fazer referência a essa tarifa social, que mesmo com a tarifa social as pessoas não contribuem. Como é que é essa questão? É o que eu disse para você no outro bloco, né? Você tem uma cultura espraiada do não pagamento, né? De que a água deve ser gratuito. E isso, infelizmente, não se aplica quando você tem a realidade à sua porta. Será que, quer dizer, criou-se uma cultura devido ao poder público, digamos, não fazer um sistema de fiscalização mais eficiente? Foi uma cultura criada por quem? Não, veja só, tem uma série de fatores que você pode colocar aí, né? Você tem assim, primeiro, questiona-se em alguns pontos que não há uma pressão de serviço adequada, que a água não chega 24 horas como deveria chegar, ou a pressão é inadequada. As águas, em alguns locais não tem mais água. Exatamente, então... criou-se um pensamento de o seguinte, olha, eu não posso ter uma tarifa maior com um serviço chegando dessa maneira na casa das pessoas. Mas, por outro lado, se você não tem uma arrecadação suficiente e se você não tem uma tarifa adequada, você também acaba não tendo condições de ofertar uma melhor qualidade do serviço e melhorar o sistema. A Cristiane tocou num assunto que é fundamental da gente colocar em relevo isso, que é a questão de que as pessoas não pagam a água e o índice de inadimplência nosso é altíssimo também. Né? Então você tem assim, deliberadamente, às vezes a ação da pessoa diz, não, isso não é importante para mim. Nós temos um estudo de que gasta-se mais com telefone celular do que com água. Gasta-se mais com cigarro do que com água. A água está assim, na 17ª colocação em nível de prioridade para as pessoas na hora do pagamento. Então, isso chega a ser realmente absurdo, né? Você pensar que um bem da vida, aquilo que te sustenta, aquilo que faz o nosso corpo é formado de água e você coloca nesse nível de prioridade. Então, realmente é muito difícil. É cultural, às vezes, você tem que mudar o jeito das pessoas pensarem a respeito disso. É claro que isso vem atrelado a uma política de melhoramento, sem dúvida nenhuma, e que nós estamos buscando, nós vamos falar ainda de um pouco de investimento, onde você vai perceber claramente que nós temos hoje, rodando na companhia, instalado na companhia, um alto índice de investimento em todo o estado. Tem locais do estado hoje que nós temos água de excelente qualidade. Mas a gente vai falar isso em outro bloco. Sim. Eu queria só colocar essa questão. Sendo o 17º
item de prioridade para as pessoas, não seria então o caso de ter uma campanha educativa, uma sensibilização, inclusive em parceria com os próprios, com a Secretaria de Educação, por exemplo, tratar essa nova geração? Perfeito. Da importância da água. Claro. E essa nova geração, ó, eu tenho que pagar por esse bem, quer dizer, não necessariamente pela água, mas pelo todo o sistema que está aí, que exige. A água chegar de qualidade aqui onde, na minha casa, tem todo um sistema de tratamento, claro. Que tem um custo. Perfeito. Né? Então, acho que, não sei se seria o caso, uma campanha, existe alguma coisa sinalizada nesse sentido? Sim, nós temos sim, olha, em todos os locais que nós temos obra, e nós temos obra em vários municípios do estado do Pará, em Belém, em vários outros municípios, nós temos campanhas sociais, que chamam trabalho técnico social, que é atrelado diretamente à obra, onde nós fazemos, dentro daquele espaço da comunidade, onde está se recebendo o melhoramento do sistema, uma série de ações, uma série de eventos, de oficinas, que buscam eventos de qualificação da comunidade, mas como de conscientização da comunidade mas em relação a. Mas também tem que ser algo mais contínuo, né? Claro, é verdade. Agora, nós temos algumas campanhas também, que nós temos algumas em andamento, outras em elaboração, nas escolas, entendeu? Nós recebemos estudantes no nosso na maior captação do estado do Pará, que é o Lago Bolonha, ali no Parque do Utinga. Frequentemente, regularmente, recebemos estudantes, escolas, universidades que vão lá observar como é o nosso sistema de captação, tratamento, distribuição, como é que é o nosso sistema de informatizado, de controle, de abastecimento. Tudo isso a gente procura fazer para divulgar as ações da empresa no meio onde vai se formar a consciência do que é a água, da necessidade da água e do custo que ela representa também para a companhia. E a Cosamp é um patrimônio público, né? Sem dúvida, né? A população tem que se apropriar, inclusive. Exatamente. É tentar. Verdade. Agora eu vou fazer uma pergunta para a Cristiane, depois você também pode comentar. Nós estamos na região amazônica, em que nós temos o quinto de toda a água potável do planeta. E estamos vendo uma crise no sul do país de abastecimento, com um problema sério de água, inclusive, das pessoas terem que fazer racionamento. A questão é, nós temos um perigo com toda essa mudança de água, de termos uma crise na nossa região, Cris Gonçalves? Isso é certo, e não, eu não penso nisso num futuro tão distante, né? Se continuar do jeito que está... Né, como é que está? Do jeito que está, que eu digo, o não cuidado mesmo, a própria população, essa questão da educação, ela é muito importante, tem que ser uma educação de base. Já foi mais do que comprovado que a criança, ela é o melhor professor para o adulto, né? E tem que ser também uma educação continuada, né? Se a gente for nas regiões ribeirinhas, quando eu disse assim, da intimidade que o ribeirinho tem, né, com a água, eles também utilizam aquela água como receptor dos seus resíduos. Né? As fossas negras, a água vai, lava toda aquela região e traz para o rio. Né? Então, diversos estudos de análise de água de todo o nosso entorno aqui da nossa capital, a gente verifica que a qualidade da nossa água ela está bastante comprometida, tanto em parâmetros físico-químicos quanto bacteriológico mesmo. Né? Então, não há realmente o cuidado, tanto na questão do consumo, a questão qualitativa, onde há o desperdício, onde ocorre o desperdício, as pessoas utilizam sem nenhum cuidado. A gente verifica, só caminhando pelas ruas, as pessoas lavando os carros nas calçadas, lavando as suas calçadas com água potável, inclusive. Sim, né? É verdade. Não tem cuidado nenhum. Água tratada, água que foi aplicado um valor, né, para se... conseguir uma questão da qualidade, o padrão de potabilidade, que é obrigatório, e a pessoa está lá, utilizando aquela água de maneira inconsequente. E a água da torneira, que chega na nossa torneira, ela é própria para consumo? Eu posso chegar e colocar um copo, tomar essa água? Pois é, a gente tem um pouco dessa dificuldade hoje, né? Eu não sei como é que está a rede, na manutenção. Mas hoje, né? Alguma pesquisa que comprova, digamos, eu posso pegar uma água, um copo de água, abastecer numa torneira e tomar? Em muitos locais tem essa cultura. Aqui nós não temos, nós não confiamos, né? Mas quero saber se tem algum estudo que diga assim, não, pode tomar essa água. Eu desconheço. Desconhece? Desconheço. Então, eu não tomaria. Eu tenho duas questões aqui. Primeiro, a gente falou dessa crise toda, de que a gente... A Cosampa está preparada, por exemplo, para... Quais são os mecanismos que a Cosampa está utilizando para evitar, digamos, essa crise de água? E também essa outra questão. Tá, veja, eu digo o seguinte, que... A mídia, de uma maneira geral, é claro que não especificamente, mas de maneira geral, ela
com essa crise do Sudeste e do Nordeste também, Pernambuco tem cidades que tem 2 dias com água e 2.800. Só para a título de parâmetro, entendeu? De imputar aos estados do Norte, não ao Pará e não a Cozamba, aos estados do Norte, pelas perdas de água que nós temos, a falta de água no Sudeste. E só um parênteses, inclusive teve uma matéria, eu acho que foi na... Não foi uma emissora dessas TVs comerciais, que falava sobre desperdício de água e destacou o estado do Amapá. Eu falei, qual é o sentido que tem você destacar o estado do Amapá, quase que responsabilizando o Norte pelo problema Exatamente. Da água no Sul? Não é o caso, absolutamente não é este caso. É, falando um pouquinho do que a Cristiane disse sobre o futuro, né? nós temos na região de Santa Arena o aquífero Alter do Chão, que ele recentemente, uma pesquisa revelou que ele é o maior do mundo, maior do que o Guarani, na região de São Paulo, Argentina, Uruguai. E ele tem capacidade de abastecimento do mundo por quase 300 anos. Então, assim, é um absurdo de quantidade de Nossa, água, né? E agora, mas nós temos situações no estado do Pará que são absolutamente inversas a esse cenário. Por exemplo, a região de Traquateua, uma parte da região de Capanema, você não tem água subterrânea. Nós temos uma parceria com o CPRM, que faz as sondagens todas no estado, que nos indica, olha, a maior probabilidade nesta região, é nestes locais, que você não encontra isso lá. Nós temos agora, para a perfuração de um poço previsto para uma região de Capanema, onde nós não temos onde fazer, a não ser uma captação rasa, entendeu? Onde aí você tem um nível menor de qualidade de água e, consequentemente, uma vazão muito menor também. Nós podemos considerar, então, esses espaços que o senhor citou como espaços que estão em crise de abastecimento? Em alguns deles, sim. Nós temos problemas de abastecimento porque nós não temos captação superficial e também não temos captação subterrânea adequada. E essa ausência adequada de captação? Capanema, por exemplo, só para te dar uma referência de Capanema, nós tivemos que construir em Capanema, pela Ceidurb, uma adutora de 13,5 quilômetros para captação de água do rio Caeté, porque nós não tínhamos condições de captar essa água dentro da cidade. O custo elevou absurdamente. É a Cozampa responsável pelo abastecimento em Capanema? É. Então essa obra levou água para vários bairros de Capanema. Ainda não atendemos 100% da cidade, mas já melhorou consideravelmente o abastecimento lá. Mas por falta de uma captação subterrânea, que seria muito, muito mais barata do que uma linha de adução de quase 14 quilômetros. Tem a questão também do prejuízo das captações individuais mesmo, né? Sem Se a gente dúvida, for olhar, claro. O Ciagas é um programa que a CPRM tem, que ela lança todos os poços ali, que são eles... Só para a gente entender, quando você fala de captação individual, captação subterrânea. São poços mesmo. São poços que a pessoa vai lá e cava de qualquer jeito, né? Faz a perfuração de qualquer maneira. Fura-se poço artesiano. Sim. Se você for ver a densidade de poços na região metropolitana de Belém, é absurdo, sim, muito próximo do outro. E interfere, né? Claro, interfere no outro. Tem a questão das fossas que são instaladas muito próximas, acaba contaminando. Então, isso compromete o abastecimento? Compromete, com certeza. Né? Compromete, sem dúvida. É difícil, porque você contamina o lençol. Se você não contamina só o seu poço, você contamina o lençol. Olha, a pluma de contaminação, ela caminha, né? Tem muita coisa para a gente tratar. No próximo bloco a gente vai ver algumas questões super específicas, também como um projeto que está sendo lançado pela Cozampa, o próprio projeto de aproveitamento de captação de água de chuva, mas tudo isso a gente vai ver no terceiro e último bloco do Pensando Bem. A gente volta daqui a pouco. Voltamos para o terceiro e último bloco do Pensando Bem, falando de abastecimento de água no Pará. Cris, você falou de poços artesianos. Isso intrigou um pouco a gente aqui. Qual é a consequência de alguém que queira fazer o seu poço artesiano? O vizinho que quer fazer, tem outro do lado que tem. Inclusive, quando falta água da Cozampa, todo mundo recorre ao poço artesiano dessa pessoa. Sim, sim. Qual é a consequência disso? Nós temos um profissional, né, que ele é habilitado a trabalhar com isso, que é o geólogo, né? Só que neste caso, o que acontece? Fura-se poço, a pessoa vai lá, procura por um serviço barato, né? Alguém que faz assim. Sim. Que cava mesmo. Faz uma perfuração, vida, né? E está colocando em risco o lençol. Por quê?
Porque não se utiliza da tecnologia adequada, o profissional habilitado não está lá para acompanhar o procedimento, certo. A questão do teste de bombeamento não é feito. Após a perfuração do poço, deveria ser feita uma análise de qualidade da água, que também geralmente não é feito. E aí a minha fossa geralmente está a 5 metros, aí tem a questão do nivelamento também, né? Se a tua fossa está acima do lençol. Então a consequência ela é bem complicada. Mas as pessoas, há uma questão, a pessoa pode fazer um poço artesiano, quem quiser recorrer a esse? Ou vai prejudicar o abastecimento, digamos, não, do sistema? Não, toda pessoa ela deveria ter uma autorização para fazer perfuração. Infelizmente, a SEMAS, que é a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento e Sustentabilidade, ela não tem pessoal suficiente para estar fazendo essa fiscalização. Então, na verdade, é proibido fazer poço artesiano? Na verdade, é assim. Pela política, nós temos uma política estadual de recursos hídricos, nós deveríamos já ter, porque tem a outorga instalada, o instrumento da outorga já está instalado, nós deveríamos ter essa autorização. Não é que seja mas proibido. Mas não foi instalado, não é proibido. Né? Por exemplo, uma empresa hoje que queira captar, ela precisa ter outorga. Mas se é uma solução individual para abastecimento de minha residência, eu não sou obrigada ainda, né? Porque não tem como assim, mas abraçar essa causa ainda. Não tem como. É muito difícil, né? Mas o que a gente orienta? Orienta que esse poço ele seja perfurado de forma adequada, né? Que tenha realmente um profissional que possa estar fazendo isso. Né? Porque tem um estudo, ele tem que avaliar a área, a densidade de poços, a questão da localização. Né, onde vai ser feito essa perfuração, questão da localização da fossa, a fossa do vizinho, porque as casas são muito né, juntinhas, então mas a minha fossa às vezes está longe, mas a fossa do vizinho está próxima, então é difícil. Vamos falar então de coisa boa, Luciano, de projetos futuros. Eu estava pesquisando no site da própria COSAMPA, que vai ter um projeto em parceria com o Ministério da Cidade, com recursos do Ministério da Cidade, que vai beneficiar mais de 1 milhão de pessoas. Tanto na região metropolitana de Belém e em Santarém. Quando tem essas iniciativas, a gente fica animado. O que é que vai acontecer então? Olha, além desses que você se refere, tem outros tantos que nós estamos trabalhando e que, em um espaço muito pequeno de tempo, a gente vai ter já melhoria na casa das pessoas. A gente enxerga que o projeto só tem ganho efetivo, não adianta você gastar milhões sem que a torneira da pessoa não reflita a melhoria. Mas ter problema de 22 horas não ter água. Veja, você se refere a 3 projetos, especificamente, que estão em fase de análise na Caixa Econômica Federal, já foram todos apresentados à Caixa. Um deles se refere à estação de tratamento de esgoto da área de proteção ambiental do Utinga. Nós temos todas as autorizações ambientais para que isso seja feito. As bacias no entorno da APA, justamente para a proteção dos lagos Bolon e Água Preta, com relação a descarte de esgoto, ela será realizada essa obra para que a gente vai diminuir consideravelmente a contaminação desses dois lagos com isso. Isso é um dos projetos. Investimento de mais de 150 milhões de reais. Em Santarém, nós temos também um projeto de esgoto. São algumas bacias, as bacias da Orla de Santarém, que a Orla foi construída há muito pouco tempo em Santarém e não tem tratamento de esgoto naquele local. Então, os emissários vão ser construídos e todas as bacias da Orla serão contempladas com a coleta e tratamento de esgoto em 2 estações que o município está finalizando a construção. Uma delas já está pronta para entrar em operação, está em pré-operação, inclusive, as pessoas estão sendo treinadas para isso. Em Santarém também nós temos um projeto grande de abastecimento de água. Nós estamos com cerca de 20% de andamento. A obra ficou paralisada por conta de uma reprogramação na Caixa Econômica durante esses 4 meses de 2015, mas a contratação já começou novamente. Nós iniciaremos na próxima semana, talvez, o reinício dela, para que a gente termine com o cronograma até o final do ano que vem. Então, vai melhorar consideravelmente a capacidade do sistema para abastecer 95% da cidade de Santarém. Então, isso é um ganho tremendo para a população. Além disso, nós temos obra finalizando em Marabá. Nós saímos de 35% de atendimento em Marabá da população e chegaremos ao final, hoje nós já alcançamos 56% com a instalação da nova ETA em Marabá, que é a mais moderna do estado. Está instalada lá.
300 ETA, estação de tratamento de água. É, investimento de 220 milhões de reais em recursos do governo do estado, mais um aporte de cerca de 80 milhões de reais da União, investimento mais de 300 milhões em Marabá. Ao final dessa obra, nós alcançaremos 71% de cobertura de toda a zona urbana da cidade. Então, água de excelente qualidade tratada na estação de tratamento nova que nós fizemos. Aqui em Belém, ainda temos o projeto de adução da Augusto Montenegro, que a gente vai levar água do complexo Bolonha e Água Preta para até o bairro do Satélite, abastecendo todo o percurso da Augusto Montenegro, onde nós vamos evitar, inclusive, com isso pronto, a contaminação por ferro, porque diminuirá sensivelmente a captação subterrânea naquela região. Outra obra importantíssima é a duplicação ou a revitalização da primeira etapa da estação de tratamento do Bolonha. Quando foi entregue a segunda etapa, em 2010, que hoje é a que funciona e abastece toda a região metropolitana, toda Belém e uma parte de Ananindeua, a primeira etapa foi desativada. Então, o que seria uma duplicação acabou sendo simplesmente a transferência de tratamento de uma estação para outra. Então, nós vamos revitalizar toda a primeira etapa, que é parte desse projeto a que você se referiu, para que nós possamos ter, sim, aí as duas estações trabalhando, uma produção muito maior, consequentemente, uma melhoria no abastecimento. Agora, eu digo que o projeto mais importante que nós temos é o que a licitação será lançada na próxima semana para isso. Chama-se locação de ativos. É um projeto que visa a troca de toda essa tubulação antiga de Belém. Nós temos tubulação em amianto ainda. Nossa. Que mais de 80 quilômetros em toda a cidade de tubulação de amianto, de adutoras de amianto. Uma revolução nesse aspecto. Sem dúvida. Assim, e o método utilizado é um método que não vai assim, mexer demais com a cidade, que é um método inovador, não destrutivo, onde você não vai cavar valas, 80 quilômetros de valas abertas na cidade para troca dessa adução. É um método mais, digamos, inovador, onde você não vai fazer valas, vai ser subterrâneo, mas vamos conseguir trocar todos esses 80 quilômetros de adução antiga de amianto, que além de ser área? Frágil... Onde é que qual é a área? Em toda, são, se não me engano, 15 bairros de Belém. Os bairros que compreendem as unidades norte e sul. Não é o terceiro setor de abastecimento? Também. Uninorte e Unisul. Aí você tem o terceiro setor, o quinto setor, o quarto setor, o primeiro setor, bairros do Marizal, Batista Campos, Jurunas, tudo isso será trabalhado. São 15 bairros no total, Pedreira e tudo mais. Então, além dessa troca, nós vamos fazer, é uma revolução na companhia isso, porque nós vamos trocar e instalar novos, entre trocar e instalar novos, 150 mil hidrômetros. Vai facilitar a nossa micromedição. Entendeu? Vamos medir com uma clareza muito maior. E vamos instalar distritos de medição e controle, macromedição e o recadastramento, para evitar algumas distorções que nós temos. Então, podemos considerar que todo esse investimento vai trazer benefício para a população? Sem dúvida nenhuma. Na qualidade também? Vai trazer benefício para a população e para a companhia também. Para a companhia. Porque nós vamos produzir, ter mais água para ofertar, porque estima-se uma economia com esse trabalho de 5 milhões de litros por mês, 5 milhões de metros cúbicos por mês. Então, isso é significante, né? Sim. Você reduz aí toda a despesa de operação com isso e você otimiza a arrecadação com a troca dos hidrômetros e, consequentemente, melhora para a população. Qual o prazo para a conclusão? Dois anos. Então, dois anos o senhor volta aqui para a gente ver o resultado de todo esse compromisso está feito. Desse investimento. Continuando falando de projetos, de iniciativa, você tem uma pesquisa, Cristiane Gonçalves, que é sobre aproveitamento da água da chuva. Fala um pouco para a gente desse projeto. Olha, é um projeto que foi desenvolvido entre 2010 e 2012. Né? Como eu já disse antes, trabalhei na ilha de Ilha Grande, Ilha Murutucu. São ilhas aqui na região insular de Belém, a 12 quilômetros aqui da costa. Né? E o que me chamou a atenção ali foi a questão do consumo mesmo. Né? Uma área sem saneamento, uma área bem complicada nesse sentido.
O consumo era feito pela água do rio, né? Eles consumiam água do rio, consumiam água do Macacimba, água daqui de Belém, que eles levavam mesmo, mas em reservatórios totalmente inadequados, sujos mesmo, né? E aí, na visita em algumas residências, eu identifiquei uma senhora fazendo captação de água de chuva. Isso me chamou muito a atenção, porque era um projeto muito simples. O que foi que ela fez? Ela captou, instalou um pedaço de calha numa parte da cozinha dela e colocava essa água, parava essa água diretamente em um reservatório e de lá ela distribuía numas garrafas PET de 2 litros. Ela criou o próprio sistema. Sim. Dela. E o tratamento que ela utilizava era o chamado sistema SODES. Já ouviu falar? Não. Sistema SODES é o tratamento por radiação solar. Você expõe a garrafa, né? Tem que ser uma garrafa transparente, uma garrafa branca. Você expõe ela diretamente na radiação solar por pelo menos 6 horas, sem sombra. E é eficiente? Já foi comprovada a eficiência disso. Do tratamento bacteriológico. Do tratamento bacteriológico. Agora tem que ter ausência, né, de partículas, porque as partículas sólidas elas podem estar protegendo, né, o micro-organismo. Agora, era bem complicado, porque quando cheguei lá, ela utilizava garrafas verdes, garrafas de toda cor, ainda com aquela não seguia proteção, né, de plástico. Né? E não ficava diretamente ao sol. Ou seja, ela não tinha um tratamento efetivo. E as garrafas muito sujas também, né? E aí a gente começou um trabalho com essa moradora da ilha. Foi a partir desse... Foi a partir dessa visita que me veio aí, né? Foi sugerida essa ideia da implantação de um sistema de abastecimento de água na casa dela. Até porque o telhado, ela tinha um telhado novo que foi feito, inclusive, pelo governo do estado. Algumas casas foram implantadas naquelas regiões. E aí a gente fez uma na Ilha Grande e uma na Murutucu. Sendo que a casa da Murutucu escolhemos um telhado já antigo, com muito lodo, folhagem, para justamente fazer uma avaliação de um telhado mais novo e um telhado antigo. Qual seria antigo. A consequência, sim, né, sim, da captação sim. Nesse tipo de telhado? Bom, ao final da pesquisa, foram uma pesquisa de 2 anos, foram feitas avaliações, nós conseguimos fazer no sistema da casa dela a captação de 115 litros por dia, né, e no período que ficamos lá, não houve falha de água, ela teve água para consumo sempre, né? E ela já fazia uso de hipoclorito, porque aquela água que ela tirava da chuva, ela já utilizava o hipoclorito, né? Aí foi feita a instalação, do que é composto o sistema? A gente tem aquela área do telhado, foi feita a instalação das calhas. Na entrada da calha, lá na aberturazinha, foi instalado um crivo, né, para parar a folha, pequenos gravetos. E depois 4 reservatórios para pegar a primeira água, aquela primeira água que cai no telhado, né? Para lavar o telhado. Lavou o telhado, vem para um reservatório à parte, que aquela água é descartada, não vai ser utilizada. Depois essa água caminha para uma cisterna, uma caixa d'água comum de 500 litros. Essa água depois ia para 2 filtros comuns de areia, né? Feito com areia e cascalho. Em tubos de PVC de 100 milímetros. Depois, essa água encaminhava para um outro reservatório, pós-tratamento físico, né? Foi verificado que cor e turbidez o filtro dava conta, tranquilo, né? Mas na ilha Murutucu, onde o telhado era bem mais velho, a gente não conseguiu remover o bacteriológico, né? A gente teve a incidência de coliformes totais. Ou seja, fica impróprio, né, para o consumo. Mas ainda assim daria para utilizar no vaso sanitário, fazer lavagem de piso, os usos menos nobres. Né? Já na Ilha Grande, nós tivemos um resultado muito bom com relação também ao bacteriológico, na remoção de coliformes. Como é que está o programa hoje? E após a utilização do hipoclorito, água própria para consumo. Perfeito. Perfeito. Então, nós estamos chegando já ao final do nosso programa. Nós queremos agradecer imensamente Luciano Dias da COSAMPA, Cristiane Gonçalves, pesquisadora da captação de água de chuva, pesquisadora da UFPA. O objetivo, principalmente, do nosso programa hoje foi que o público pudesse ter um pouco noção de como é que funciona o nosso sistema de abastecimento via COSAMPA, mas também conhecer essas outras alternativas que você trouxe aqui, Cristiane Gonçalves. Uhum. Muito obrigado. Queria uma palavrinha rapidinho de cada um. Então, Luciano, por favor. Eu gostaria de agradecer a TV Nazaré. Muito obrigado pela oportunidade. Encaro sempre isso como um dever de esclarecer a população.
nós estamos, prestamos um serviço nobre, como foi dito aqui, e nós estamos, quero esclarecer a população que a cada dia nós estamos trabalhando mais firmemente, mais, com mais dedicação, para que o nosso serviço chegue à casa das pessoas com a qualidade que deve ser, que a população merece. Obrigado. Cris. Agradecendo o convite, né? E pedindo para a população, eu quero fazer um pedido muito, muito sincero, né? Vamos cuidar dos nossos recursos hídricos. Cada um de nós temos um papel fundamental, né? Um papelzinho, uma embalagem que você deixa de jogar no corpo hídrico, você já está contribuindo, né? E é um bem fundamental para a nossa vida. Vamos deixar que os nossos netos, a nossa, o que vem depois, né, possa estar também usufruindo desse bem. Muito obrigado mais uma vez. Nós queremos encerrar o Pensando Bem agradecendo pela sua companhia e nos vemos na próxima quarta-feira. Obrigado a todos. Então é isso, parabéns.